primeira vez que o encontro de violoncelos acontece no Mosteiro de São Bento. Foi sempre um sonho nosso poder também usufruir dessa arquitetura tão bonita e desse ambiente de paz, para a gente trazer para vocês uma música diferente, naquela direção que a gente sempre procura ter de novidades para a plateia fiel do nosso encontro anual. Então, o Encontro Violoncelos, como vocês sabem, é apresentado pela Petrobras, tem o patrocínio da Petrobras e dos Correios, a parceria do SESC Rio de Janeiro e os apoios fundamentais do Hotel Copacabana Palace, da Rádio MEC TV Brasil, da Prefeitura de Barra Mansa, também da Latin American Turismo, também do Projeto Candelária, do Mosteiro de São Bento, que esse ano entrou pela primeira vez, e tem o apoio institucional da FUNAR, Secretaria de Cultura e Sala Cinemeireles. Agradecemos a presença de vocês e eu vou ler para vocês rapidamente o programa como vai ser. Os artistas gostaram muito daqui, da casa, do ambiente, então quiseram acrescentar algumas obras. Quem está com o programa na mão? Não, é só para vocês se localizarem. Então, nós vamos começar exatamente como está aí, com o prelúdio, sarabanda e giga da suíte para violoncelo número 5 de Bach, com Kenji Nakagi. Em seguida, nós vamos ter uma peça que não está no programa, que é Bachianas à la Russe, com o quarteto Rastrelli, tá? Que é uma obra em três movimentos do Misha Diktarev. Depois, nós vamos ouvir Tchaikovsky com duas peças. É, uma peça, o Andante Cantabile, logo depois, uma Tarantela do David Popper. E aí, então, estamos no Bachianas número 5 de Vila Lobos, com um grupo de violoncelos que inclui o quarteto Rastrelli, inclui o Kenji, a Mina Chung, a Tina Gu, o Fred Pott e Marta Ré, soprano. Depois, para terminar, já que a gente veio, né, da Rússia para o Brasil, a gente vira também um pouco de jazz. Então, vai ter o Over the Rainbow e I've Got Rhythm, como está no programa. Então, entram de novidades o Andante Cantabile de Tchaikovsky, a Tarantela do David Popper. Tá certo? Obrigado a todos, bom concerto. Daqui a pouco, Sala Cinemeireles, às 8 horas, homenagem a Cuba. E às 9 horas, em Copacabana, no Espaço Sesc, o London Music Club. Amanhã, Candelária, às 4 horas, e Musit Montreal. Às 7, Sala Cinemeireles, Cello Dance. Às 8, em Copacabana, de novo, os russos, homenagem a Cuba. Então, tem música para todo mundo gostar, a qualquer horário. Obrigado, boa tarde e bom conselho.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Dream really do come.
também, como parte do encontro de violoncelos, nós vamos ter que repetir uma música, porque nunca dá tempo para aprender mais, né? Então, a Gabriela, mais uma vez. Can be sorry, we never aside. Don't need what money can buy. Birds in the trees sing the day for a song. Why shouldn't I sing along? I'm chipper of the day, happy with my lot. Oh, do I get that pay? Look at what I've got. I got rhythm, I got music, I got time and focus for moving on. I got daisies in green pastures, I got time and focus for moving on. Oh, you're total, bright and blinding, you won't find it out of thank you.